Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Legend of Mana. A missão que eu vou hoje, eu tenho que primeiro ir aqui no SS Buccaneer. Desço aqui as escadas. Vou aqui nessa sala. A sala que eu tenho que entrar agora é aqui, a sala do navegador. Nada vai cansar de ser um homem do mar. Meu nome é Hattinger, o cara que navega o SS Buccaneer. De que direção você quer ir? Vou para norte. Depois norte. Depois east. Não é bom. Até a água do mar salgado cheira bem. Hã? O que é isso que eu vejo? Capitão! Capitão está chamando você. Por favor, vá até a cabine do capitão. Eu ouvi que tinha um mapa do tesouro escondido na caverna de Maquis. Desde que os cavadores não gostam desses tipos de lugares, nós temos que nos apressar. Quer conseguir os mapas com os pinguins, amigo? Quer? Ok, então mostra a eles quem é o homem de verdade. Capitão, é uma garota. Nós vamos em frente. Então, essa missão aqui, ela é complicada por um motivo. Você tem que fazer ela muito rápida. Se você não fizer ela muito rápido, você vai acabar meio que cancelando duas missões que você tá para fazer aí pela frente. Nós vamos em frente. Se você ficar por aqui e ficar enchendo o saco com esse cara aqui. E começamos a missão Mapa do Tesouro. Ah, sem tempo para conversar. Ué? Eu vou aqui. Tá, pega essas merdas. Caceta, já estão por aqui. O quê? Vocês largaram o mapa do tesouro? Sim. Então não vamos ficar por aqui, os pinguins estão por aqui. Peguem, recuperem ele agora. Vão agora. Eita. Então agora eu vou para a direita aqui agora. Senta o dedo no sirenzinho. Estou seguindo para cá, para a direita. Aham, achei o mapa. Dub! Por que você não pega o mapa? Ou veio um cacetarão de dubs de bear. Blá blá blá. Bubu! Dub! Merda, hein? Consegui um pedaço, agora vou pra esquerda aqui superior. Continuo seguindo por aqui. Agora desço aqui. Todo mundo morto. Agora aqui à direita, eu acho que eu vou encontrar mais um Dungeon Bear.
Peguei mais um pedaço. Agora... vou voltar por aqui. Tentar por aqui então. Opa! Consegui mais duas partes. Porra, Chocobo, vem ajudar, caramba. Consegui mais um pedaço. Mais um pedaço. Consegui mais um pedaço. O mapa está completo. Bem feito. Agora isso é um verdadeiro homem do mar. Capitão, é uma garota. Aqui está. Não é muito, mas pegue isso. Deu mais... Mais um siri. Então é isso, a missão finalizada. Se você conseguir pegar as 8 partes e... sem o Roger lá chegar, você foi sucedido. Então não tem que se preocupar. As outras duas missões que vai ter que fazer futuramente ainda vão acontecer. Agora eu vou subir aqui pro meu quarto para falar com o Capitito sobre as minhas aventuras de hoje. Mais uma vez ele falou Diggers, que também, né, é uma missão relacionada aos escaladores. E eu vou finalizar o episódio por aqui. No próximo episódio, mais uma missão, porque é isso que eu tô fazendo, uma missão a cada episódio. Então até o próximo episódio, é nóis.